para vocês aí que está inscrito no nosso canal e não está recebendo os novos vídeos. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, galera, uma maneira fácil e rápido de você estar recebendo os vídeos novos que aparecem aqui no canal. Já aproveita e clica nesse botão inscrever-se. Vai aparecer aqui, galera, um sininho para vocês. Vocês dão um clique nesse sininho ou então na opção e coloca aqui, galera, vai estar escrito como ocasionais, você coloca como todas opções que você vai estar recebendo os novos vídeos aqui do nosso canal. É isso aí, galera, estamos aqui iniciando mais um vídeo pra vocês, galera, e desta vez estamos trazendo pra vocês, galera, simulação ao extremo aqui no nosso canal, jogando ETS2 Modbus, beleza? Galera, no vídeo de hoje vamos ter esse ônibus aqui, galera, da aviação Garcia. Esse aqui é um cabine cama, galera, é o carro 86045. Vamos estar saindo aqui de Salvador com destino a Chique Chique, galera, via Feira de Santana. A gente vai fazer uma parada em Feira de Santana pra gente poder estar fazendo um embarque de passageiros. A gente vai estar saindo aqui às 6h30 da manhã, galera, já estão quase no horário. Os passageiros, a gente já embarcou os passageiros aqui dentro do ônibus, já tem alguns familiares que ficou aqui, né, que com certeza é pra pegar o próximo ônibus que vai estar parando aqui na Baia, galera. Então daqui a pouquinho, galera, se vocês curtiram o vídeo, galera, eu conto com o apoio de vocês e deixar aquele likezinho maroto, beleza? Compartilha com seus amigos aí, tamo junto. Vou mostrar mais um pouquinho do detalhe do ônibus aqui pra vocês, galera. Esse aqui é o novo New G7, beleza? Ônibus de 15 metros, galera, tem 4G aqui, internet a bordo do ônibus aí. Em cima é executivo e embaixo é leito, galera. Embaixo é leito, cama, para vocês aí que quiser um pouquinho mais de conforto. Aí vocês podem deixar aqui nos comentários, galera, a poltrona de vocês aí, se vocês vão viajar em cima ou vão viajar embaixo, beleza? Tem bastante gente aqui, dá licencinha, vamos entrar aqui. Olha só, galera, aqui, ó, já tem só uma poltrona disponível aqui. Deixa eu ver se tem outra aqui. Beleza, aqui embaixo, galera, no leito só tem apenas uma poltrona disponível aí pra vocês, beleza? Vamos tá subindo aqui as escadas. Vamos tá falando aqui com os passageiros e a gente já confere as poltronas aí. E vocês vão assistindo uma televisãozinha, hein, galera? Aí sim, motorista aqui hoje foi bonzinho com vocês. Bom dia, seus passageiros, meu nome é Kaique, sou motorista que vai guiar vocês até a cidade de Chique Chique. Vamos tá passando por Feira de Santana, vamos tá fazendo uma paradinha de 15 minutos daqui 3 horas por volta. É, a aviação Garcia agradece mais uma vez pela preferência de todos vocês e lembrando que o uso do cinto de segurança é de uso obrigatório, então conto com o apoio de todos vocês. A senha do nosso Wi-Fi é Garcia1234, vocês podem estar conectando e podem estar assistindo um filme maroto que tem aí no aplicativo para vocês. Então, todos tenham uma excelente viagem e que Deus os acompanhe. Vamos lá, galera, conferir aqui. Olha só, galera, tem aqui um... Tem café, galera, aqui também pra vocês aqui. Tem água geladinha também. O ônibus aqui em cima é executivo, né? Mas o conforto já viu, né, galera? Tem poltrona disponível aqui também, que é a 33 e 34 tá disponível. Tem a 28 tá disponível. Tem também a 31 e 32. Então vocês podem deixar aqui nos comentários, galera, a poltrona de vocês. Temos aqui a 45 e temos a 39 e 40 também disponível, galera. Vocês podem estar deixando aqui nos comentários. Os primeiros que comentar aí a poltrona vai estar assumindo a poltrona aí, beleza? A 22 aqui. A 17, a 18 também, para quem gosta de viajar na frente. Temos aqui a 10 também, do lado dessa moça bonita, ó. Quem for viajar na 10, galera, ó, tá do lado da cafeteira. Ainda vai estar viajando com a presença do lado aqui, com a moça do lado, né? Aqui tá cheio. E aqui, galera, quem quiser ir na frente, a única disponível que é a poltrona 4, beleza? Então deixa aqui nos comentários, fechou? Então tá tudo certo, galera, vamos ver aqui. Olha só o interior do nosso ônibus, tá tudo ok. Vamos tá apagando aqui a luz do ônibus. Estamos jogando aqui no mapa EA Bus, beleza? Então vamos que vamos, galera, vamos tá saindo aqui. Os passageiros tirando foto.
Então é isso aí, galera. A previsão que tá pra nós estar chegando lá é por volta de 4 horas da tarde, galera. Esse horário pode até se estender um pouco mais, que a gente vai fazer uma paradinha em Feira de Santana. Então, provavelmente até 5 horas da tarde a gente chega em Xique-Xique. Vamos sair aí, galera, respeitando o limite de velocidade de 90 km por hora. Acidente ali do outro lado, ó, galera. Parece uma asa de avião, né, cara? É muito perigoso fazer esse trajeto aí. Se bem que tem bastante escolta, bastante gente acompanhando ao longo do trajeto, que sempre tem algumas cargas, galera, perigosa fazendo nessa rota, né, cara? Eu acho, se eu não me engano, galera, a gente vai pegar a BR-052, cara, se eu não me engano. Olha só como é que tá aqui, galera. Olha a poluição que tá isso aqui, velho. Parece ser neblina, galera, mas não é não. É a poluição mesmo, cara. Deve estar cheio de fábrica nessa região aqui. Olha aí, acidente aí, ó.
Aviação Expresso Tavares, para quem quiser trabalhar virtualmente, galera. Já tem aviação disponível ali, vocês viram a divulgação, né? Galera, estamos chegando aqui em Feira de Santana. Vou estar ligando aqui só a luz do ônibus aí pra galera já começar a se arrumar, galera, se ajeitar. Porque a gente vai estar embarcando novos passageiros aqui dentro do nosso ônibus para completar as poltronas que estão disponíveis aí. Geralmente não desce ninguém nessa parada, galera. Apenas embarca mesmo passageiros. Tranquilo? Então dá para ficar tranquilo quem já está dentro do ônibus aí. Já tem alguns ônibus parados aí. É isso aí, 8 horas da manhã, galera, fazendo aqui a primeira parada em Feira de Santana pra gente poder estar fazendo aqui o embarque de passageiros aqui. É isso aí, galera. Já embarcamos aqui os passageiros. Já vamos estar saindo aqui então, galera. Vamos continuar nossa viagem. Vamos que vamos. Vamos estar saindo aqui de Feira de Santana então. Um grande abraço pra galera de Feira de Santana aí. E agora sentido chique chique, galera. Vamos que vamos. A gente vai estar pegando a 116 agora. Depois a gente pega a 052. Agora aqui já é um pouquinho mais perigoso, galera, esse trecho. A gente tem que tomar bastante cuidado.
vindo nenhum carro, vamos que vamos. Irecê. Aí vai estar passando por dentro da cidade de Irecê, galera. Se eu não me engano, só que a gente não faz parada lá. A gente é praticamente, a gente passa direto até Xique Xique. Aí lá a gente faz o desembarque dos passageiros aí. Que essa linha ela fazendo de Salvador a Xique Xique, mas na verdade era sem parar. Só que como tinha algumas pessoas que era para estar embarcando, então viação, geralmente a aviação Garcia, ela faz algumas paradas ao longo do trajeto para fazer embarque de passageiros que for para a cidade de Xique Xique, né? Aí a gente completa as poltronas, né? Que agora já estão todas completadas aqui dentro do ônibus. E dá pra gente seguir viagem aí. Isso aqui parece ser uma câmera, né, galera? Ó, tem uma câmera bem aqui, eu não tinha visto. Ó, a câmera ali, ó. Que da hora. Eu não tinha visto essa câmera, cara. Olha que legal. Caracas. Eu não tinha visto, não. Estamos chegando, galera, aqui na cidade de Irecê. Só que a gente aqui passa direto, galera. A gente vai até Xique Xique direto. A gente, pelo... Ninguém falou pra mim, galera, que vai fazer desembarque aqui. Então a gente pode continuar nossa viagem aí. Se tivesse alguma pessoa pra estar descendo aqui. Mas como ninguém falou, então vamos que vamos.
carro ali tá batido ou tá estacionado? A rodoviária de Irecê aí. Se não anda, nós anda por ele, né? Uma estrada livre dessa aqui, galera, o cara fica praticamente segurando também, né, meu? Anda, mas anda, tipo, só respeitar o limite de... Como é que fala? É, respeitar a sinalização e tal, mas, poxa vida. Se é 60 por hora, aumenta mais um pouco. Coloca uns 70, pelo menos, né? Com a segurança, claro. A buracada. Chegando em Chique-Chique, já começando os buracos, né? Ainda bem que nós está com o ônibus novo. Nossa, cadê o rio daqui? Só pedra? Ô, louco. É a terra das pedras aqui, é? Ué, você ultrapassa e breca na nossa frente, ô Baitula? Faz ultrapassagem e breca na nossa frente, é brincadeira? Agora acelera, fi. Ah. Fica pra trás de novo. Quer ultrapassar nós, ultrapassa, mas... Anda, né? Estamos chegando, galera, aqui em Chique-Chique. Vamos estar acendendo aqui a luz do ônibus. Já estamos se aproximando. Uma viagemzinha bem tranquila, galera, de lá até aqui. Fizemos aí uma parada em Feira de Santana. Um grande abraço para a galera de Salvador, Chique-Chique, Feira de Santana aí. Valeu mesmo aí, galera. Tamo junto. Estamos chegando agora na cidade aqui. E tem um porte bem aqui no meio.
chegamos até adiantado, né, galera? Agora são 3 horas da tarde, estava previsto a gente chegar por volta de 4 horas. Caraca, chegamos bastante adiantado até. Também tava sem trânsito, né, galera? Então veio tranquilo, cara. Tem um busão mil e um ali também. Então é isso aí, galera. Estamos chegando aqui no ponto final, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se vocês gostou, deixa aquele likezinho maroto. Compartilha com seus amigos aí, galera. Muito obrigado mesmo por ter acompanhado o vídeo até aqui. Até uma próxima gameplay aí de simulação ao extremo, vida de motorista, o que vier pela frente aí, beleza? Então, galera, um grande abraço pra todos aí, meu, muito obrigado mesmo, até um próximo vídeo. Valeu, falou e fui, tamo junto, é nóis!